Veja, nesta edição termina amanhã o prazo para sacar o abono salarial. Pará encerra caravana contra o trabalho infantil. O FPA realiza a feira do vestibular em Belém. Capital paraense se torna sede do comando do Exército na região norte. Atenção, exercício físico em excesso pode fazer mal à saúde. Conheça a história de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. O advogado Paulo Barradas fala sobre corrupção. Hoje é quinta-feira, 27 de junho, e o Nazaré Notícias já está no ar. A edição de hoje começa falando sobre o abono salarial. Ele se destina aos trabalhadores que têm ao menos 5 anos de carteira assinada. Amanhã termina o prazo para receber o abono de um salário mínimo. Confira os detalhes na reportagem de Caroline Guimarães e João Siqueira. O abono salarial é destinado a pessoas que tenham pelo menos 5 anos de carteira assinada e recebam até 2 salários mínimos. O abono do PIS é um salário mínimo pago pelo Fundo de Amparo ao Trabalhador aos trabalhadores que trabalharam aí no mínimo 30 dias com carteira assinada no ano calendário anterior e foram contratados por empresa e tenham no mínimo 5 anos de cadastramento no PIS. Eles têm direito a um salário mínimo neste ano calendário 2002-2013. O pagamento do PIS é realizado pela Caixa Econômica Federal e pode ser recebido de 3 formas. Bom, se a pessoa trabalhou no mínimo 30 dias com carteira assinada no ano anterior, tem mais de 5 anos de cadastro no PIS, né? E trabalha para uma empresa, ela, em tese, tem direito ao pagamento. Para receber, basta que ela tenha um cartão do cidadão, ou tenha conta na Caixa, ou então ele pode receber isso diretamente na sua folha de pagamento, mediante convênio com as empresas que a Caixa efetua esse convênio. Cerca de 90% das pessoas já receberam o abono salarial, que equivale ao período de julho do ano passado a junho deste ano. Segundo a Caixa Econômica Federal, já foram pagos 190 milhões de reais. Para quem se encaixa nesses critérios, o pagamento encerra nesta sexta-feira, dia 28 de junho. Então, quem ainda não recebeu pode entrar em contato pelo 0800 726-0207 e com o seu número do PIS consultar se ainda tem direito a esse benefício, né? E é importante dizer que esse 0800 funciona 24 horas de forma automatizada, inclusive recebe ligações via celular. E este abono salarial exclui o empregado doméstico, porque, neste caso, o empregado não tem vínculo com uma empresa, e sim com pessoa física. Para mais informações, basta ligar para o número 0800 726 0207. O Senado Federal aprovou ontem o projeto de lei que altera o Código Penal, aumentando a punição para a corrupção e tornando este tipo de delito crime hediondo. O texto aprovado determina que a corrupção ativa passe a ter pena de 4 a 12 anos de reclusão, além de multa. A mesma punição passa a valer para a corrupção passiva. A proposta segue agora para a Câmara e, se for alterada pelos deputados, voltará para o Senado antes de ser sancionada pela Presidência da República. Todas as quintas-feiras nós recebemos o advogado Paulo Barradas para tirar as dúvidas dos telespectadores sobre os seus direitos. Hoje ele está com a repórter Larissa Cristina para falar justamente sobre o novo projeto de lei aprovado ontem pelo Senado que torna a corrupção um crime hediondo. Larissa. Marcos, é importante esclarecer que esse projeto foi aprovado a partir de um forte clamor popular nessas grandes manifestações que estão acontecendo em todo o Brasil. O doutor Paulo Barradas está aqui ao nosso lado e vai esclarecer um pouquinho a importância da aprovação desse projeto e, na verdade, a repercussão jurídica disso, né, doutor Paulo? Uhum. Agora, como crime hediondo, o que muda? É fundamental essa modificação, que foi uma vitória da sociedade, genuinamente da sociedade. O crime hediondo, ele se diferencia dos crimes normais porque ele é mais cruel, ele é mais danoso do que o crime normal. O crime hediondo, ele na verdade começou com crimes como sequestro e cárcere privado, como estupro, com aqueles crimes que causavam mais repugnância na sociedade. Ora, o que causa mais repugnância na sociedade do que roubar a própria sociedade? Então, nada mais natural do que os crimes contra a administração pública, como corrupção ativa, corrupção passiva, peculato, também passem a ser hediondos. A mudança na prática ocorre o seguinte, a mudança básica é a seguinte. Toda vez que uma pessoa é condenada, ao cumprir a pena, como um dos objetivos da pena é ressocializar o criminoso,
ela passa por um processo de progressão de regime. Ela começa a cumprir a pena num regime mais severo e aos poucos ela vai evoluindo até a última parte da pena dela, ela cumpre na liberdade condicional, morando na sua casa, mas cheia de limitações, porque a justiça tem que ressocializar aquela pessoa ali também, né? O crime hediondo, ele tem uma progressão mais lenta em relação aos crimes normais. Ou seja, quem é condenado a uma pena superior a 8 anos vai começar em regime fechado, vai começar efetivamente preso dentro da cela. E se não for hediondo, com 1/6 passa para o regime semiaberto. Se for hediondo, só passa para o regime semiaberto com 1/2 da pena. Então, a progressão ela é mais lenta, o que torna a punição mais severa para quem está cumprindo a pena. Agora, doutor Paulo, essa classificação de crime hediondo, ela vale tanto para a corrupção passiva, ativa? Quer dizer, eu sendo enquadrado como um corruptor, eu vou receber essa pena do crime hediondo? Sem dúvida. A corrupção ela é tão desprezível, é um comportamento tão reprovável do corruptor ativo quanto do corrupto, que é o corruptor passivo. Então, a diferenciação é meramente técnica, porque um, nesse caso aí, provavelmente vai ser servidor público, aquele passivo que recebe o fruto da corrupção, e outro vai ser particular, aquele que paga, o corruptor ativo. Então, essa diferenciação é meramente técnica, mas o crime é o mesmo, a repugnância que causa na sociedade é a mesma, tanto de um quanto de outro. Como é que a gente pode entender o avanço da sociedade aprovando esse crime hediondo para a corrupção? Exato. Estamos percebendo que a gente tem que ter uma visão macro dessas movimentações, dessas manifestações, e a gente percebe que a sociedade ela começa a se blindar, preparando um futuro melhor. Hoje, sendo esses crimes crimes comuns e com uma punição até baixa, nós víamos um grande festival de ataques aos cofres públicos. Tanto os administradores públicos, e nós temos exemplos disso públicos, notórios, os administradores querendo se apropriar da verba que passa sob a sua competência por conta dele ser administrador público, muito deles eleitos, quanto o particular que sonega de um lado, que deixa de pagar imposto de renda, que vai levando do outro. E isso tudo depõe contra o conjunto, contra o todo. É o todo que perde, toda a sociedade perde quando o Estado deixa de arrecadar. Então, agora, passando a ser os crimes contra a administração pública hediondos, isso significa que a sociedade está preparando um futuro melhor. Deus queira que dê certo, Deus ilumine as pessoas que estão conduzindo esse processo, porque isto é um avanço histórico que nós, graças a Deus, estamos sendo testemunhas dele. Doutor Paulo, a gente já volta a conversar. Daqui a pouco a gente volta com mais detalhes sobre a corrupção sendo classificada agora como um crime hediondo. E a gente lembra que se você quiser participar do nosso bate-papo, tiver dúvidas, ligue para a gente através do 4006-9211. Eu volto aí no estúdio. É com você, Marcos. Ontem terminou sem acordo a primeira audiência entre representantes da COSAMPA e do Sindicato dos Trabalhadores das Indústrias Urbanas do Estado do Pará. A greve dos empregados da COSAMPA já tem 24 dias de duração. A empresa pediu ao TRT o julgamento do dissídio coletivo, mas antes da decisão, o tribunal tenta um acordo negociado entre as partes. A reunião de ontem foi interrompida para que as propostas discutidas fossem levadas aos outros diretores da COSAMPA. O sindicato concordou em reduzir o percentual de reajuste pedido de 12% para 9%. Uma nova reunião acontece hoje. O Estado do Pará encerrou a Caravana do Norte contra o Trabalho Infantil. Uma audiência pública em Belém reuniu gestores municipais que assinaram um termo de compromisso para a erradicação desse tipo de crime aqui no Estado. A Caravana do Norte tem como objetivo articular a sociedade civil e autoridades públicas para fortalecer as ações locais no enfrentamento ao trabalho infantil e definir estratégias de proteção aos direitos de crianças e adolescentes. Essa grande mobilização começou no dia 6 de maio em Boa Vista e já percorreu Rondônia, Macapá, Amazonas, Tocantins e Acre e encerra suas atividades em Belém. A audiência é um momento político importante, porque nessa audiência nós abrimos e efetivamos uma interlocução com os prefeitos e prefeitas, com secretários, governador, no sentido de
firmar um termo de compromisso para que ações, metas, orçamentos sejam definidos e essas ações sejam implementadas para eliminar o trabalho infantil nos municípios, no estado do Pará, na região norte e no Brasil. O Fórum Paraense de Erradicação do Trabalho Infantil e Proteção do Trabalho do Adolescente, com apoio do Fórum Nacional de Prevenção e Erradicação do Trabalho Infantil e parceiros locais e nacionais, coordena as ações da Caravana do Norte, no Pará, com a realização de atividades de sensibilização. Vencer esse fenômeno do trabalho infantil, ele precisa hoje ser necessariamente uma tarefa de todos, né? Governos, nos seus diferentes níveis, e a sociedade civil. Então, no momento em que nós chamamos, convidamos os gestores, convidamos a sociedade civil, os organismos governamentais nas três esferas para que juntos possamos pactuar essas metas, na perspectiva de um esforço coletivo para vencer esse fenômeno. E que nós possamos, enquanto Estado, enquanto nação, erradicar essa questão do trabalho infantil até 2020. A proporção de crianças e adolescentes entre 10 e 17 anos ocupados é maior nas áreas rurais do Pará e entre os meninos. Entre os municípios, Belém apresentava em 2010, de acordo com o censo do IBGE, o maior quantitativo de meninas e meninos ocupados, com 13.039 casos, seguidos por Santarém, Ananindeua, Cametá e Marabá. No Brasil, as piores formas de trabalho infantil devem ser erradicadas até 2016. E a meta para 2020 é de que todas as formas de trabalho infantil acabem no país. É difícil? Não há nenhuma dúvida, mas há estratégias eficazes e há bons resultados. Desde que você garanta escola de qualidade em tempo integral para as crianças e adolescentes, retirando-as do trabalho e, fundamentalmente, que se dê um apoio a essas famílias que têm crianças trabalhando, porque essas famílias são famílias pobres, que são... tem uma história de exclusão social e que muitas vezes são desinformadas e que muitas vezes não têm oportunidade de estar no mercado de trabalho. A sociedade tem um papel muito importante. Primeiro, não comprar os produtos que estão sendo vendidos por criança. Dar preferência aos produtos vendidos por adultos, porque é falsa essa ideia de que você está contribuindo e ajudando. Você não está ajudando, você está contribuindo para que aquelas criança continue numa situação de pobreza, de violação dos seus direitos, fora da escola, e ela vai repetir a história dos seus pais, né? Serão no futuro pais e mães de crianças que também vão para o trabalho infantil. Então a gente tem que romper com esse ciclo. Termina hoje o prazo para as inscrições no ProUni. Pode se inscrever o estudante que tenha feito a prova do Enem e obtido no mínimo 450 pontos na média das notas. Ele também deve ter cursado todo o ensino médio na rede pública ou ter tido bolsa integral em escola particular. O processo seletivo terá duas chamadas. O resultado da primeira será divulgado pela internet no dia 30 e o da segunda no dia 16 de julho. Os candidatos não selecionados nessas etapas podem aderir à lista de espera. Nesta edição, serão oferecidas mais de 90 mil bolsas, entre integrais e parciais. A maioria dos candidatos ao vestibular da Universidade Federal do Pará tem dúvidas sobre qual curso escolher. Entre os 70 ofertados pela instituição para ajudar os estudantes, a UFPA realiza, durante a semana, a Feira do Vestibular. Atento às explicações do aluno de arquitetura, Manuel tirou suas dúvidas. Aos 20 anos, ele não sabe que curso escolher no vestibular. Eu queria esclarecer e tirar minhas dúvidas. E conhecer também as outras áreas dos outros cursos. São mais ou menos quatro cursos que eu ainda estou em dúvida, que é na área de educação física, da engenharia. E mais os outros aí que eu ainda não tenho certeza se é isso que eu quero mesmo. A cena se repetiu nos estandes da Feira do Vestibular da Universidade Federal do Pará. Centenas de estudantes foram conhecer os 79 cursos que a universidade oferece. A gente vai explicar realmente o que acontece no curso, as dificuldades e tudo que a gente ganha. Quando a gente estuda, a gente vê uma coisa realmente viva do que a gente faz, a gente vê uma coisa prática, tá ali se mexendo, se movendo. Em cada curso, os universitários se uniram para repassar as informações aos futuros calouros. Em 2011, Diego visitou a feira e aqui decidiu ser geofísico. A importância a priori do nosso curso é porque nosso curso é pouco divulgado, a gente não tem muita divulgação. Então, acho que essa feira do vestibular ela vem assim para dar essa oportunidade para a gente conseguir divulgar o nosso curso.
Na 15ª edição da feira, acontecem oficinas de orientação vocacional. Além das duas tendas com estande, este ano os alunos podem participar de palestras aqui no Auditório Benedito Nunes. Os professores utilizam temas recorrentes no vestibular, que são abordados em diversas áreas. E ainda no dia do encerramento da feira, dia 28 de junho, haverá um grande simulado com as questões recorrentes do Enem. 15ª feira do vestibular, nós estamos com 62 estandes, envolvendo os 72 cursos da universidade, cursos da capital, cursos que só são ofertados no interior. Esses cursos estão também aqui presentes. Então, a gente pede para que os estudantes do ensino médio venham até aqui conversar com os estudantes da graduação, com os professores, tirar sua dúvida de qual o perfil do profissional que aquele curso forma. Esse é o grande objetivo que a feira do vestibular do FPA traz. E agora vamos falar de meio ambiente. Segundo dados do relatório sobre cobertura do uso da terra no Pará, divulgado ontem pelo IBGE, o estado ainda preserva cerca de 77% de suas áreas de vegetação natural. De acordo com os dados de 2010, as florestas respondem por 909 mil quilômetros quadrados do território paraense e os campos por 54 mil quilômetros quadrados. A maior parte das áreas preservadas está nas regiões do sudoeste paraense e do baixo Amazonas paraense. Ainda segundo o IBGE, isso é favorecido pela concentração de unidades de conservação e de terras indígenas nessas regiões. E você acompanha ainda nesta edição, capital paraense se torna sede do comando do Exército na região norte. Exercícios físicos em excesso pode fazer mal à saúde. Conheça a história de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. E continuaremos a conversar sobre corrupção. O Nazaré Notícias volta já. Belém agora é sede do comando militar do Exército na região norte. Mais de 15 mil militares reforçarão a proteção do território do Pará, Amapá, Maranhão e do norte do Tocantins. A cerimônia de criação do novo comando aconteceu ontem, no 2º Batalhão de Infantaria da Selva, em Belém. As tropas se apresentaram com a canção Fibra de Heróis, no pátio do 2º BIS, a organização do Exército na região norte. Generais do Alto Comando do Exército, Governador do Pará, o Arcebispo de Belém e o Bispo Auxiliar acompanharam a cerimônia de formação do Comando Militar do Norte. Esta solenidade marca a ativação do recém-criado Comando Militar do Norte, vocacionado para a Amazônia Oriental, com sede na cidade de Belém e jurisdição sobre os estados do Amapá, Pará, Maranhão e parte do Tocantins. É bom sempre lembrar, a Amazônia é 60% do nosso país. Portanto, é muito importante que o Exército esteja muito bem articulado em toda a região amazônica. Nós estamos valorizando como se deve essa região, que, como diz o General Ferreira, é uma região prioritária. Com o novo comando, as atividades passam a ser de maior articulação operacional, principalmente na defesa do território da região norte. O reconhecimento de que a Amazônia, ela tem uma unidade, mas ela tem diferenças também. E que essas diferenças, são importantes que elas sejam reconhecidas e respeitadas, para que a gente possa ter uma gestão melhor do território. Então, acho que esse é um grande avanço. Para o Pará, particularmente, eu diria que é uma data histórica. É uma data histórica. Por quê? Porque isso significa a maior presença do Estado brasileiro numa região que, não é por acaso, tem uma dimensão continental. Eu sempre digo que um poeta, de forma brilhante, já disse: eu sou de um país que se chama Pará. Então imagine a dimensão desse território. O comando incorpora os estados do Maranhão, Amapá, Pará e o norte do Tocantins. O Comando Militar do Norte fica responsável por uma área que corresponde a 22% do território brasileiro. E com o crescimento deste local, cresce também o efetivo militar, de 9 mil para 15 mil homens. A criação do novo comando revela antigos anseios do Exército e uma nova missão para o general Oswaldo Jesus Ferreira. Essa participação do comando
aqui na Amazônia Oriental nos permitirá uma ligação direta, né, aqui da ponta da linha, como nós chamamos, com a alta administração do nosso exército. Então, trazendo facilidade em termos administrativos, logísticos e outros. A Amazônia é um continente, né, que carece de muitos meios, né, e o exército está presente, independente de qualquer falta de infraestrutura, seja o que for, nós estamos cumprindo a missão, que nosso principal cliente é a sociedade. Ao final da cerimônia, o comandante foi referenciado pelas tropas. O Conselho Indigenista Missionário lança hoje na sede da CNBB em Brasília o relatório de violência contra os povos indígenas referente aos dados de 2012. O levantamento abrange diversas categorias de violência, números como o aumento de assassinatos de indígenas nos últimos 10 anos, o colapso da saúde indígena, os crescentes suicídios e a baixa execução orçamentária na demarcação de terras estão presentes no relatório. Há cerca de 20 anos, o CIMI reúne informações levantadas por suas equipes espalhadas pelo Brasil, que atuam próximo ou dentro das áreas indígenas. Dados pesquisados junto aos órgãos públicos e notícias vinculadas pela imprensa também servem de base para o relatório. E vamos voltar com a repórter Larissa Cristina, que está com o advogado Paulo Barradas, para continuar falando sobre o projeto de lei que torna a corrupção crime hediondo. Larissa. Marcos, na atual conjuntura em que o Brasil se encontra, a corrupção é um tema que chama muita atenção. Por isso, se você quiser participar do nosso bate-papo, ligue para o 40069211. Dr. Paulo, o Gleidson de Canudos ligou para a gente e quer saber como é que está essa questão da tramitação do crime hediondo. Já é classificado, precisa ainda ser votado, ainda é um projeto de lei? Esclareça para a gente. Está em processamento ainda, Gleidson. Ainda é um projeto que está cumprindo o processo legislativo. E não é o primeiro crime que adere à lei de crimes hediondos, não. Se você se lembra, houve uma época em que uma atriz foi assassinada, uma atriz famosa, e a mãe dela moveu céus e terras para que o homicídio premeditado também passasse a ser crime hediondo, e passou, mas sempre cumprindo o processo legislativo. Votação na Câmara, depois votação no Senado. Se houver modificação no Senado, o texto volta para a Câmara. Terminou disso aí, fecha a parte do Parlamento e aí vai para a sanção presidencial. O presidente da República, se concordar, sanciona. Se não concordar, veta, total ou parcialmente, e o veto é apreciado pelo Parlamento novamente. Ainda estamos na votação da Câmara. Falta a segunda votação, que é a do Senado. Agora, só corrigindo, esclarecendo, na verdade, o nome do nosso telespectador, doutor Paulo, é Cleiton, direto do bairro de Canudos. Perdão. Agora, vamos esclarecer outra dúvida, que é da Suzana Oliveira, ela está no bairro do Telégrafo. Ela pediu para que o senhor esclarecesse melhor essa diferença da corrupção passiva, corrupção ativa e da corrupção de modo geral, e como isso pode, o peculato também, e como isso pode levar a um crime hediondo. Positivo. A corrupção ativa e a passiva são dois lados da mesma situação. Corromper é presentear de alguma forma, é favorecer de alguma forma um servidor para merecer um benefício ilícito do poder público. Então, a corrupção ativa é aquela pessoa que está pagando o suborno. Esse suborno pode ser dinheiro, pode ser veículo, pode ser imóvel, pode ser qualquer benefício. Temos já denúncias de suborno até por donos de empreiteira que bancaram viagens de políticos. Isso é uma forma de suborno, porque é um benefício pessoal ilícito. E corrupção passiva é aquele servidor público, eleito ou concursado, que recebe um benefício ilícito, um benefício às escondidas, para fazer ou deixar de fazer alguma coisa na qualidade de servidor público. Ou seja, para beneficiar. O poder público passa a beneficiar ilicitamente alguém porque presenteou o servidor. O que paga o suborno é o corruptor ativo, o que recebe o suborno é o corrupto, o corruptor passivo. O peculato é uma situação diferenciada. O peculato é quando o servidor se apropria de bens ou valores que lhe são confiados por força do cargo que exerce. Muitos servidores são, muitos gestores, servidores públicos, são ordenadores de despesa. Então, eles determinam um gasto de dinheiro, contratação, compra de bens, manutenção. E o servidor que não tem o preparo moral suficiente para exercer, para se desincumbir dessa tarefa em nome do serviço público,
ele pode querer se apropriar desses bens de forma direta ou por interposta pessoa. Este é o crime de peculato. É a apropriação de bens por conta do cargo que exerce. Os bens podem ser do poder público ou podem ser de particulares. Em ambos os casos, nós vamos ter peculato. Doutor Paulo, quando a gente fala em corrupção, a gente lembra de um outro fato histórico que está acontecendo no Brasil, que pela primeira vez foi decretada a prisão de um parlamentar. Eu queria que o senhor comentasse esse fato. Exatamente. Foi um processo também que não foi rápido, não foi célere. Foi um fato ocorrido em 1995. Essa condenação ela já tem mais de 10 anos. E o Supremo deu a última palavra ontem, condenando ele a uma pena de 13 anos, 10 meses e 4 dias, se não me engano. Ora, quando a condenação é superior a 8 anos, ela se inicia em regime fechado. Isso significa que este agora condenado, este delinquente que foi condenado, ele será preso efetivamente na cela, iniciará sua pena no regime fechado. E a sua defesa ainda tentou um último recurso em busca da prescrição, porque o crime prescreve. Os crimes cuja punição são superiores a 12 anos, eles encontram sua prescrição com 20 anos. Ora, se o crime foi praticado em 95, no ano que vem ele encontra sua prescrição, por isso a pressa do ministro do Supremo Tribunal Federal, dos ministros, em iniciar o cumprimento da pena. A Câmara Federal discute, por tratar-se de um membro seu, o que vai acontecer com o mandato dele, mas isso nada tem a ver com a prisão. Ele foi condenado e vai ser preso, e a Câmara não possui forças de anular essa determinação, porque são poderes com competências absolutamente separadas e poderes equivalentes. A Câmara tem uma autoridade semelhante ao do Poder Judiciário e um não pode desfazer o que o outro faz. Realmente é um fato histórico. Dentro do novo ordenamento jurídico da Constituição de 88 para cá, isso nunca ocorreu. Na verdade, o último caso ocorreu em 1974, e estamos novamente sendo testemunhas de modificações históricas incríveis, gostosas, saudáveis e que muito nos orgulham. Para a gente finalizar, doutor Paulo, o crime hediondo, se aprovado esse projeto, ele tem efeito retroativo? Não, ele não possui efeito retroativo, ele vai valer a partir de sua aprovação, mas ele vai valer para todos os casos, por tratar-se de modificação processual, ele vai valer para todos os casos que estejam correndo no momento de sua aprovação. A partir daí, todos serão tratados como hediondo, todos os que estiverem nos casos previstos contra a administração pública. Obrigada, doutor Paulo, pelos seus esclarecimentos. E a gente lembra que o doutor Paulo Barradas está conosco aqui no Nazaré Notícias todas as quintas-feiras. E você pode ligar para a gente para tirar suas dúvidas sobre seus direitos através do 4006-9211. Agora eu voltei no estúdio. É com você, Marcos. A chegada do verão faz com que muitas pessoas corram para as academias, mas a pressa para conquistar a boa forma pode ser uma inimiga. Muitos exageram nas atividades. Veja na reportagem de Larissa Cristina e João Siqueira. Academia lotada em pleno horário de almoço é sinal que algo está diferente. Quanto mais o verão se aproxima, cresce a prática de exercícios físicos. Quando você chega próximo do verão, aquelas pessoas que não gostam muito de praticar atividade física, elas procuram as academias. Porque elas querem entrar no biquíni, querem entrar na sunga, querem mostrar o corpo. E aí é um sinal vermelho para os professores, porque a gente vai ter aquela clientela que vem com muita vontade de ficar em forma e às vezes faz muito sacrifício, que acaba comprometendo a própria saúde. O excesso de exercício faz mal à saúde e pode resultar em lesões, exaustão e fadiga muscular. Quem leva uma vida saudável sabe que o resultado imediato é praticamente impossível. Você procura em cima da hora, vem muita ansiedade, sabe? Aí você quer ver se realmente perde o mais rápido possível e não consegue. Então você existe todo um trabalho, né? Uma técnica, ter o profissional realmente da área e uma nutricionista justamente para te aliviar como é que vai a tua alimentação e tudo mais. O movimento nesta academia aumenta 30% um mês antes do verão. Com pouco tempo para obter resultados, a maioria excede. O excesso de exercícios físicos pode ser percebido através de alguns sintomas, como tremores, movimentos involuntários, cansaço extremo e dores musculares. Ao perceber esses sintomas, a intensidade de exercícios deve ser reduzida e o médico deve ser consultado para diagnosticar se houve lesões. Os profissionais ficam atentos a qualquer sinal de algo errado. Por exemplo, de manhã o aluno vem malhar,
E às vezes ele faz uma dieta muito rigorosa, às vezes por conta própria. E ele não se alimenta de manhã. Se eu não me alimento, eu não tenho carboidrato. Eu não me alimentei, eu não comi nada em casa, automaticamente eu vou passar mal quando eu for fazer o meu exercício. E aí a gente tem aquelas pessoas que sentem tonturas, que a gente observa que a boca vai ficando roxa nos exercícios. E aí a gente aborda a pessoa, o que aconteceu? Você está bem? Ah, eu não me alimentei. A gente tira, conversa com a pessoa, diz para ela, olha, você quer emagrecer, mas tem que fazer uma dieta orientada por uma nutricionista, que você não pode ficar sem se alimentar. O limite da atividade realizada depende de fatores como a idade, o peso, o sexo e até a alimentação. Luciana malha há cerca de 10 anos. Começou por uma questão estética. Hoje, a atividade física virou hábito. Se eu não vier malhar, alguma coisa me falta durante o dia, entendeu? Já é uma necessidade física. Eu malho por vontade, entendeu? E necessidade. Porque para mim é essencial. É, desestressa, né? E mantém meu corpo. As inscrições para o programa de férias no Museu de Artes de Belém já estão abertas e são gratuitas. Em destaques, as atividades socioeducativas de lazer e lúdicas que serão realizadas durante as férias escolares de julho por meio da FUNBEL. A programação acontece entre os dias 4 e 12 de julho. Ela é destinada ao público infanto-juvenil. O objetivo do projeto é trabalhar a consciência ambiental. E mais informações pelo telefone 3114-1026. Hoje é dia de homenagear Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Conheça nesta reportagem um pouco mais sobre a história dessa devoção na reportagem de Patrícia Nascimento e Ulisses Machado. A devoção imprime nos católicos o vínculo com a Mãe de Jesus. Graças alcançadas pela intercessão de Nossa Senhora que se tornam marcas de eterna gratidão. Eu tive uma graça, várias graças, mas uma das mais assim, que me sensibilizou foi que meu filho precisava muito de um emprego. Porque ele era formado, pós-graduado, e sempre estava em casa deitado, aquilo me incomodava muito. Eu sempre rezei muito por ele e eu pedi uma graça que ele conseguisse ser aprovado num concurso. Ele nunca quis fazer concurso também, mas graças a Deus nós conseguimos um emprego. Ele está morando em Manaus já faz mais de ano. Desde pequeno que eu sou devoto dela, eu sempre trabalhei aqui nela. E eu tive um problema muito sério de saúde faz 2 anos atrás, né? Onde graças a Deus e a Nossa Senhora... Eu estive no CTI, passei alguns dias incubado, até desenganado do médico. Mas pela fé que eu sempre tive nela e a fé em Deus, eles me recuperaram, eu estou aqui me prestando meu trabalho, como sempre gostei de fazer, com amor. É um trabalho voluntário, mas eu faço com amor e devoção. Emocionada, Júlia lembra que não podia ter filhos. Depois de sofrer vários abortos espontâneos, pela fé em sua oração, veio o sonho de ser mãe. Eu alcancei a graça de ser mãe. Nossa Senhora me deu essa graça, né? E hoje, até hoje, eu agradeço muito a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Até o fim da minha vida, enquanto vida estiver, estou vindo aqui na novena agradecer a Nossa Senhora. Sempre com a foto dela, sempre. Todas as terça-feiras estou aqui, estou com a foto dela, sempre em cima do coração. A devoção à Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, ela traz no seu pano de fundo, seu ícone, é, na verdade, uma dimensão de Cristo. Então a mensagem de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro é a dimensão cristológica. No centro de todo o quadro está a paixão de Jesus. Então a Mãe do Perpétuo Socorro conduz a seu Filho Jesus, esperança e redenção para a humanidade. Então nós cristãos católicos, olhando para o quadro de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, contemplamos o mistério da redenção da humanidade. O quadro de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro é o principal ícone da devoção. Segundo a tradição, ele foi encontrado no século XIII na ilha de Creta, na Grécia, e teria sido pintado originalmente por São Lucas Evangelista e entregue a Nossa Senhora. Em 1966, o Papa Pio IX entregou o quadro à Congregação do Santíssimo Redentor com a missão de tornar a devoção conhecida no mundo inteiro. A tradição da novena perpétua iniciou em 1922 nos Estados Unidos. Em Belém, os missionários redentoristas fundaram a paróquia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro no bairro do Telégrafo, em 1947. A dimensão da novena perpétua
ela traz no coração de cada fiel, de cada devoto, a dimensão da esperança. Cristo amou tanto a humanidade que deu a vida por todos nós. Então Nossa Senhora convida a olhar para Jesus e ter a convicção da fé e ao mesmo tempo a esperança nele como Salvador da humanidade. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 40069211. E se você quiser rever os nossos vídeos, acesse o portal www.fundacionazaré.com.br ou entre na nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!